Olá, gente. Eu sou a professora Angela Carvalho e a nossa aula de hoje é sobre tirinhas para o sétimo ano. Vamos lá? Para começarmos a nossa aula, eu trouxe para vocês aqui o desafio da aula passada, né? Quando eu trago uma tirinha para vocês, eu trouxe uma tirinha para vocês e pedi para que vocês me respondessem aí quais as características do gênero tirinha que estão presentes aí nesse texto. Então vamos começar lendo eh, esse texto. Nós temos aí a apresentação dos personagens, a Mônica e o Cebolinha, onde a Mônica diz: E eu? O que tenho? Porque que todo mundo sempre vai embora? Bom, eu ainda estou aqui. Promete que nunca vai embora? Prometo, Mônica, eu prometo. Logo de cara nós percebemos que é uma narrativa curta, contada em poucos quadros. Isso já nos caracteriza como uma tirinha. Há também a presença né, da linguagem verbal e não verbal, que são as imagens e o texto escrito há também né, no caso o uso dos balões do texto em balões tudo isso representa a questão das tirinhas né das características das tirinhas quanto ao segundo a segunda pergunta que era sobre a mensagem nós percebemos aí uma mensagem sobre amizade solidariedade companheirismo entre a o o cebolinha e a mônica no terceiro Na terceira pergunta, eu pergunto a vocês qual o único quadro da tirinha que possui apenas uma linguagem não verbal. E a resposta correta é o terceiro quadrinho, em que você percebe que só há imagens. E esse terceiro quadrinho é tão importante na composição dessa tirinha, porque nós percebemos que o Cebolinha, ele precisa desse tempo, né? Pensando numa resposta que console a Mônica. Mas vamos lá para começar de vez a nossa aula de olho no texto eu trouxe para vocês aqui a tirinha do cascão né porque chove porque eu quero trabalhar com vocês o uso de uma figura de linguagem chamada onomatopeias vamos ler o texto junto comigo porque chove não é e você tem aí a apresentação dos personagens cascão e cebolinha brincando de bola de gude e nós temos um som aí cabrum né, o som do trovão. Como sabemos que o Cascão é um personagem que tem medo de chuva, tem medo de água, tem medo de se molhar, ele sai rapidamente dali, ele encerra a brincadeira, nem se despede. Você vê aí o som zas dessa velocidade. O cebolinha, já conhecendo essa característica do Cascão, se despede. Tchau Cascão. Mostra já a cena em que ele entra dentro de casa, abrindo essa porta com rapidez, VUP, e a mãe do Cascão. Pergunta Cascão, isso foi você? Fui, fui, fui. Bom, as onomatopeias, apesar desse nome estranho, né, elas são muito fáceis de serem identificadas e também de serem utilizadas. Elas são as figuras de linguagem mais usadas dentro do gênero tirinha. E o que elas são? Na verdade, elas representam o som ambiente, né? É o som aí representando dentro da tirinha. Nós observamos três onomatopeias nessa tirinha que eu trouxe para vocês. A primeira delas é o som do trovão, né? Representado aí pelas palavras, pela palavra cabrum, né? Nós temos a segunda onomatopeia que é o zas. Representando aí o som de velocidade, a velocidade do cascão fugindo dessa, dessa, água, dessa água aí, dessa iminente chuva. E o VUP representando o movimento da porta que foi aberta bruscamente. Tá? É muito importante, como eu disse na aula passada, a consistência desses personagens, porque nós sabemos que o, Cebol... que o cascão ele não fugiu do barulho do trovão, não é o medo do trovão, mas sim do que o trovão anuncia, não é que é a chuva. Então, continuando, outra característica muito é, forte dentro das tirinhas é a utilização dos balões. Mas se engana quem pensa que os balões eles são escolhidos aleatoriamente ou que não há nenhum tipo de classificação desses balões. Vamos observar agora a importância e a utilização prática desses balões nas tirinhas. Observem. Aqui nós temos uma única tira, a Magali agradecendo a presença de todos os seus amigos. Ô oh, turminha, nem sei como agradecer. Aqui nós temos um balão de fala comum. Esse balão de fala comum, ele é reconhecido porque ele tem linhas contínuas e eles geralmente são arredondados ou retangulares. Eles demonstram e expressam que o diálogo que está sendo falado aí pelo personagem é um diálogo tranquilo, né? é um tom tranquilo de uma conversa natural. O próximo tipo de balão que eu trouxe para vocês é o balão de pensamento ou sonho. Ele é representado, né? Nós percebemos aí que ele se parece muito com uma nuvem e ele tem essas bolinhas, né? E que, que são indicadas aí para o personagem que está pensando ou sonhando. É, então, vocês têm aí uma tirinha da Mônica andando tranquilamente e o Cebolinha já pensando, lá vem aquela bobona. Que bom que ele está pensando, porque se ele estivesse falando, ele iria apanhar. Com certeza. O terceiro exemplo que eu trago para vocês é o balão de sussurro, aquele balão em que o personagem ele está falando baixinho, porque ele não quer que todos que estão ali naquela cena escute o que ele está dizendo. Esses balões eles são representados é, através de tracejos, né? Tracejado eles são balões tracejados. Observem aqui a Tina, não é falando aí, ó. Psiu agora convida a gente para ir para a sua casa, anda. Ela tá falando baixinho, ela não está falando alto, ela não quer que o rapaz ali escute. Por isso que esse palão aí, ele está tracejado. O próximo balão que eu trago para vocês é o balão de emoção. Ele é todo ondulado aí, né, transmitindo a emoção. Pode ser emoção raiva, pode ser alegria. Ele geralmente está associado a gritos também. O que nós temos aí nessa tirinha é a Magali cantando. Eu quero ter um milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. E aí nesse balão de emoção também está inserido notas musicais, né, para que a gente perceba que é uma música. Nós temos aí uma linguagem não verbal, o cascão aí meio é, incomodado com o som. Né, da Magali, talvez ela não esteja cantando muito bem, e aí a Mônica sussurrando para o Cascão veja aí o balão tracejado né, de sussurro, de cochicho aí dá bem que ela só tem três três o que? Três amigos né? senão ela cantaria ainda mais forte. Bom é importante também falar para vocês sobre o uso das cores e das formas dentro da tirinha. Isso mesmo, as cores utilizadas na tirinha e as formas das imagens, elas também não são colocadas de maneira aleatória. Existe toda uma escolha que é feita para que se voltada para o público alvo. Observe essa tirinha aí, esses personagens da Turma da Mônica. As cores Verde, vermelho, azul, amarelo, que aparecem muito e são muito evidenciadas na nas tirinhas da turma da Mônica, elas indicam alegria e diversão. Isso porque elas são voltadas para o público infantil. E também os desenhos, eles são completamente arredondados. Observem todos os, os, os riscos desse desenho, como eles são arredondados. Essas imagens arredondadas, elas são geralmente, elas geralmente transmitem uma ideia mais infantil, a imagem ao desenho. E, para finalizarmos a nossa aula, eu trouxe mais um desafio para vocês. Eu trouxe uma tirinha aí da Mônica e eu quero que vocês identifiquem nessa tirinha aí é, o, as onomatopeias que, estão, que existem aí nessa tirinha. Eu quero também que vocês é, digam para mim quais são os quatro né, tipos de balões aí diferentes que estão contidos nessa tirinha, o que cada um deles também expressa. É isso aí, gente. Nós estamos finalizando a aula de hoje e eu espero que vocês é, tenham aprendido muito. Até a próxima aula. Tchau!